Ainda me lembro como se fosse ontem. Recebi uma notícia em que um rapaz tinha tirado a própria vida. Me aprofundei no caso por uma parte externa ao sobrenatural. Em uma certa manhã, um rapaz cometeu suicídio. Os detalhes não posso lhes contar, mas sei que o local do ocorrido no passado tiveram momentos bons em uma relação com a mulher e ficarão marcados na memória para a eternidade. Após uma separação complicada e não aceitável, ele foi até o local do ocorrido e tomou veneno. Neste mesmo momento, fez uma ligação à esposa já separados e ali ficaram tuas últimas palavras. Uma semana depois, eu soube sobre isto. E assim, fui até o local na madrugada. Rotulei o título como a casa do suicídio e depois cinzas da vida. O resto, vocês já sabem. Hoje, nesta noite, este local está embaixo de meus pés. E o que aconteceu, espero que fique em paz na eternidade. Trago a vocês Cinzas da Vida, parte final. Fala pessoal, beleza? Um forte abraço aqui de Ulisses Deadline. Pessoal, obrigado pelo carinho de todos vocês, porque todos estão em meu coração, com certeza. E hoje, vídeo pancada pra vocês, ok? Espero que vocês curtam. Um forte abraço. Tamo junto agora e sempre. Vamos aí com mais um Memórias Sobrenatural. Fala, pessoal, beleza? Um forte abraço a todos vocês. Pessoal, vim até um local aqui pra gravar, tá? Pra aquelas pessoas, tô segurando a lanterna aqui pra clarear aqui pra mim, certo, pessoal? Porque eu vou fazer só uma explicação para vocês aí, que curtem e seguem o canal. Pessoal, para aquelas pessoas que conhecem o local, tá? É Cinzas da Vida, ok? Onde o rapaz tomou veneno, faleceu no local, tá? Infelizmente, pessoal, esse local não existe mais. Demoliram esse lugar, ok? Eu vou estar mostrando para vocês agora. E daqui eu vou estar partindo para outro local, tá? Indicado aí para uma pessoa, aonde é... E diz as coisas acontecerem lá. Eu vou estar indo, não conheço. Espero estar encontrando algo para vocês lá. Vou estar mostrando para vocês aqui, pessoal, tá? Deixa eu virar aqui, ó. Olha isso, pessoal. Para quem lembra daqui, ó, ok? Para quem lembra daqui, deixa eu desligar essa outra lanterna aqui. Deixa eu ver se ela vai ajudar em alguma coisa. Acho que nem ajuda. Tá desligando aqui, ó. Tá, nem precisa. Olha isso, pessoal, pra quem lembra daqui, ó. Tá, ó. Tinha aquela casa cheia de pichação, certo? Infelizmente, foi demolida, tá? Olha isso, ó. Mesmo assim, eu peço licença aqui do local, certo? Estou em cima dos destroços, ok? Cara, fazia muito tempo que eu não vim aqui, pessoal, não tinha noção. Ah, geralmente o meu sentimento sobre os lugares são fortes, ok? Olha isso, pessoal, só sobrou aquele forninho lá, pra quem lembra. Deixa eu colocar a câmera direito na mão aqui. Eu não tô conseguindo manusear o zoom da câmera. Agora sim, olha isso, ó. Tá? Certo, pessoal? Pra quem lembra aí, ó. Totalmente demolido. Esse local aqui foi onde o rapaz tomou veneno, tá? E veio a falecer aqui. Pra quem assistiu, eu vou estar deixando aqui alguns pedaços aqui de cenas do lugar, pra que fique na memória. Porque aqui foi pancada, pessoal. Então é isso que tem aqui, tá? Talvez eu possa... Olha aí, pedaços aqui do muro pichado. Ali também. Infelizmente é isso. Triste. Mais um lugar que vai ficar aí na memória de cada um de vocês, certo? Eu vou estar colocando algumas cenas aí desse lugar aqui.
Tamo junto, um forte abraço. Você é louco, uma sensação esquisita. Nossa, mano, olha isso, mano. Cara, olha, você é louco, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto aí, ó. Pessoal, é o seguinte, hoje é dia dos namorados, certo? Eu resolvi vir aqui fazer essa filmagem aqui no local, até porque aqui foi uma história romântica que aconteceu, apesar de terrível o final dela, correto? Então nós vamos estar entrando aí no local, beleza? E vamos estar filmando aí, correto? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural.
Cara, tô meio parado aqui. Você deve ter prestado atenção que eu tô meio parado aqui. Acabei não andando aqui, porque deu uma... É, não é fácil não. Então, pessoal, é o seguinte. Quem assistiu meu terceiro vídeo aí, certo? Tá escrito Casa do Suicídio. Faz um bom tempo. Foi uma semana depois que aconteceu. Eu vim gravar, certo? Eu vim gravar aqui. Então, quem assistiu aí vai lembrar que nesse local aqui, hoje tá um pouco diferente devido a algumas coisas aí que não fica igual, né? Faz bom tempo. Tá? Quando eu cheguei aqui, eu senti um perfume. Foi estranho pra caramba. Tá? Mas a bota dele tá aqui desde a última vez. Cara, eu não sei porquê, se é normal, tá? Mas a bota dele tá aqui desde a última vez, ó. Quem assistiu o vídeo vai ver que tem essa bota aqui, ó. Caramba, acabei tropeçando aqui, ó. Tô me afastando aqui, certo? Opa, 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 opa. Nossa! Cê é louco, mano. Que isso, velho? Ah, não, velho. Nossa, mano, olha isso, mano. Cara, olha, cê é louco, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, cê é louco, velho. Olha aí. Bom, eu peço que o que esteja aqui nesse local, o cara que suicidou, você pode estar vindo até aqui agora nesse momento? É você que está manifestando com algo? Opa, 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 opa. Ai, minha nossa, cara, me deu um arrepio do caramba, pessoal. Cara, cê é louco, velho. Ah. Pessoal, olha isso. Olha isso. Olha isso, ó. Eu sei que eu tô dando uma tremidinha, mas essa garrafa tá mexendo. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Cê é louco, mano. Cara, que sensação esquisita, mano. Que sensação esquisita. Nossa, mano! Olha isso, mano! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, cê é louco, mano! Cara do céu, olha isso, pessoal! Não tô acreditando, mano! Eu tô tudo arrepiado, pessoal! Cara, escutei alguma coisa pra cá, mano! Ai, minha nossa, velho! Cara, cê é louco, mano!
cidade inteira desaparecer. Vírus se alastram, famílias sobem ao entardecer. Em um piscar de olhos, escuridão global pode amanhecer. Caixões lacrados, corpos cremados, covas negras, incubando vida neste decorrer. Embalizando tua memória, o tempo voa, a vida passa. Todos estão mortos, só não conseguem ver. Um milhão de vozes, gritos, lamentos, lágrimas correm, devastando, incubando noite e dia, morte, amanhecer. Retirada, guerra biológica, só você não vê. Memória sobrenatural, memória sobrenatural.